Escolas e hospitais públicos podem encerrar no dia 29 devido à greve da Administração Central. É a previsão da Federação Nacional da Função Pública que esta quarta-feira confirmou que a paralisação vai mesmo avançar, a não ser que o Governo reponha as 35 horas semanais de trabalho mais cedo. Vamos avançar com a greve se não houver uma garantia, claro, amanhã, de que retiram os 90 dias de regulamentação e que aquilo não vai ser feito por contratação coletiva. Só se faz a greve se o Governo quiser. O Executivo de António Costa tenciona reduzir o horário de trabalho através da negociação coletiva, o que pode atirar as 35 horas para 2017. Os 90 dias para regulamentar pode ser na contratação, pode ser com adaptabilidade e banco de horas. Isso é como o Primeiro-Ministro António Costa disse, quer dizer, não é certamente este ano e nem sei se para onde que vem. Se o Governo retirar da lei estas condições, a Federação afeta à CGTP está disponível para negociar a entrada em vigor do diploma em julho, mas aponta uma data mais razoável. E nós dizemos que não precisa ser em julho, mas pode ser em maio, por exemplo. Isto é a negociação. Se for no dia 1 de maio é uma data bonita, não é? A Federação da Função Pública volta a reunir-se no Ministério das Finanças esta quinta-feira para discutir a reposição das 35 horas, tal como a Federação Sindical afeta ao GT, que já suspendeu a greve de dia 29.